E aí galera, beleza? Vamos filmar uma escanhona que eu vi ali pra vocês. É um V8, hein? Olha, chique, bacana essa. Fazendo entrega aqui. Olha só que bonitona. Passa bem devagarinho ali que é pra filmar pra vocês, hein? Olha lá. É uma 560. Aqui que eu vou pegar ela de lado. Viu? Olha lá que bonitona. Chique, hein? Bonete, grandona. Muito legal. Olha que bonito. O que vocês acharam? É bonitona? Olha o desenho dela lá, hein? Olha só. Muito bacana. Super, super. Muito legal, hein? Valeu, galerinha. Só pra mostrar pra vocês. Pulled me under, but I will wait for you.